Fala galera, beleza? Tudo bem? Retomando então atividades físicas, hoje fiz o meu sétimo treino, do treino de 2 km. Vou correr então 10 treinos de 2 km e vou subindo, né? 10 treinos de 3 km, 10 treinos de 4 km. E eu espero manter essa rotina também em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, já que tenho que retornar no início já de janeiro para as atividades acadêmicas para o fim do segundo semestre letivo de 2022. Finalmente, em 2023, nós vamos poder equilibrar e manter o calendário acadêmico similar a tempos de normalidade. Bom, pessoal, foi um ano extraordinário, ano de 2022. Tive condições de dar palestras, até mesmo internacional. Tive possibilidade de ser entrevistado em jornais, rádio, TV também internacional, rádio internacional. Então foi um ano extraordinário do ponto de vista profissional. Eu acho que ainda tem muita coisa ainda a ser conquistada. Escrevi bastante também. Foram 51 textos, produções bibliográficas, né? Fiz orientações, 3 orientações ao longo desse ano também de 2022. Espero orientar mais trabalhos no ano que vem. Espero também produzir mais projetos voltados para a Universidade Federal de Santa Maria, retomar o grupo de estudo Oswaldo Aranha, entre outras atividades. Há muitas coisas ainda a serem feitas em 2023. Certo, pessoal? Um grande abraço, uma boa manhã, um bom começo de sábado para todos nós. Um abençoado sábado para todos nós. Grande abraço.